A gente vai usare un processador para fazer a pasta, lembrando que precisamos de potência, ou seja, não podemos, por exemplo, fazer nossa pasta em um liquidificador, pelo menos um liquidificador, porque além que as lâminas são diferentes, essas lâminas são curvas e servem para fazer esse trabalho, também falterá potência, porque para, digamos, sacar, tirar a gordura do frutto secco, precisamos de bastante potência. Os maquinários, basicamente os maquinários que teremos à disposição são ou um bom cutter com uma boa potência, ou um moinho de pedra, esses moinhos também que se usa, por exemplo, para fazer licor de cacau, para trabalhar o chocolate, ou existem também moinhos mecânicos, mas já estamos falando para produções já de altas quantidades, digamos em pequenas quantidades, ou um moinho de pedra ou um cutter, repito, um cutter profissional de boa potência.